iluminação aí pra... Porque assim, isso foi planejado igual a cara. E... eu pensei que iluminaria tudo, mas a cortina não deixa, então é. Mas vocês devem pensar, por que cacetes eu estou gravando dessa forma? Por que minha cara está escondida? E não é face review, é porque eu não tenho muita máscara, eu não queria repetir as máscaras, não que dê pra ver, eu tô no escuro, eu tô no escuro. Não sei por que tá escuro, essa câmera não é boa, tô webcam, cara. E aí, esse vídeo é basicamente um monte de vídeo aleatório que eu tenho. E eu gravei só por gravar porque eu percebi que eu não preciso fazer um vídeo com uma estrutura definida. E é só isso mesmo. Vocês não estão vendo minha câmera, mas acho que vocês estão vendo isso aqui, né? Um segundo. E aproveita o vídeo, eu acho. Eu ainda errei. Ah, agora tá funcionando. Eu ouvi o clique desse cacete. Agora dá pra eu falar bem baixo assim, bem perto do microfone, sem ficar um negócio assim hiper que não dá pra ouvir nada. E vou se ferrar. Mais um negócio que eu tô gravando só porque sim. E é isso aí mesmo, vamos se ferrar. Eu não sei, eu não sei. Essa era a ideia dessa droga aqui. E muda alguma coisa apertar esse botão aqui? É, eu tô é pra o negócio tá tipo bem distante aqui, não sei se dá pra ver. Não sei, acho que agora tá menos estouradérrimo o áudio. E só isso mesmo. E esse botão aqui do negócio, ele é só mesmo pra, como é que a gente fala? É só pra mutar, de certa forma, a gente tem que segurar, senão não funciona.
Shit. Spreading the news. I wanna be a part of it. New York, New York. These vagabonds are longing to stray right to the very heart of it. In old New York, I wanna wake up in a city that doesn't sleep, to find that inner hill, that inner hill, driven on top of the hill. Ah, the little town blues. I make a great new start of it in New York. And I make it there, I'll make it Não sei como é que eu vou filmar isso. Droga. Vai funcionar. Eu tinha que ter botado uma luz nisso, mas não. Eu acho que deu certo. Eu não vi caindo pra onde caiu. Acho que deu certo. Não consigo enxergar nada nessa droga. Peraí. Isso tá aqui, cadê? Tá faltando outra parte. Ai, que nojo. Eu não sei aonde que eu lancei a outra parte. Eu vou ter que pausar. Aqui. Aí. Vou botar minha lanterna. Meu concentrador de luz. Aqui. Peraí. Achei.
espatifado no chão. E o grampo que estava preso sumiu. Eu não faço ideia onde é que ele possa estar. Eu sou o dono desse canal que você está assistindo e lixo, lixo e ainda mais lixo. Eu odeio isso. Quando eu penso que eu estou fazendo algo, aparece algo que me faz ter que descartar tudo.
Pelo menos eu tenho coisas que não vão ser descartadas. Enquanto isso aqui, eu vou testar em outra câmera. Eu odeio isso. Odeio. Esse é um teste. Eu podia só ter gravado um áudio, mas eu decidi que era uma boa ideia gravar filmando. E eu não tinha nada planejado. E esse negócio não encaixa bem nos meus ouvidos. E só isso mesmo, não sei nem se eu vou continuar a série. Joguei um monte de cenário fora, por causa de mudanças. Vamos ver, né, como é que isso vai ficar. E não tenho nada para falar, só queria testar se esse microfone está funcionando. Só testando de novo porque eu vi que o negócio estava muito perto, eu não sei se é o microfone ou o microfone do telefone, então se agora estiver perto é porque é o microfone que está funcionando e não o telefone, até porque se eu estivesse bem perto, o áudio acho que estaria desse jeito aqui, se não tiver estourado é porque é o microfone mesmo. Eu acho que esse microfone não está funcionando, porque com o outro telefone ele não funciona. Mas será que com esse funciona? Estou usando aqui, eu não sei se ele está funcionando. Se ele estiver funcionando é porque ele só funciona com esse telefone mesmo. Tá no lucro aí o time do Vila, aí dá uma respirada e volta para o segundo tempo para tentar pelo menos um golzinho. Bate para frente o goleiro Denis Júnior. Everton Cebolinha, hein, Pedro? Futebol Globo CBN. Daqui a pouquinho, 9h30, depois de Vitória e Botafogo, tem Amazonas e Flamengo. Apresentei a epístola, eu estou sem ideias. Na verdade eu só estou gravando mesmo. Mola quebrou, na verdade, peraí, essa peça quebrou, esse meiozinho dele acabou quebrando, aí quando eu prendo com a mola ele quebra, e eu não tenho peça sobressalente, nem outra pistola de cola. Agora eu tô pensativo, será que eu mantenho isso ou eu deixo sem? Porque se deixar sem vai ser horrível eu até poderia tentar sendo assim mais manual, mas assim, eu não sei. Ai, pra quem é isso aqui?
Isso aqui é o componente elétrico. É. Não se esqueça de ouvir de mim. Amigo, vai se correr. Amigo, vai